Presidente da República no Primeiro-Ministro congratula o povo Timor-Leste, também cria estabilidade durante a visita a Santo Padre Nian Iha Timor-Leste. Presidente da República José Ramos Horta Quintané, ao encontro semanal com o Primeiro-Ministro Cairala Sanana Guzmão, onde relata serviço do Governo Nian durante o no Mosco Leconabá, visita Santo Padre Francisco durante Lorontolo e Timor-Leste. A foi no encontro líder na Inruané, a to agradecimento ao povo Timor-Leste, também participa máximo durante a visita Santo Padre e Timor-Leste, especial para a juventude Sira, também cria na fata instabilidade durante a Papa Hela e Timor-Leste. Ao Rassi, com o Primeiro-Ministro, Presidente da República, o governo de Anaran, foi parabéns, agradecimento bom para o povo Timor-Leste. Agradecimento bom, parabéns para a juventude. Também vento irané, emerriam atos vatos, balam até atos nem, balam até de Liutão, participa em evento barbárico. E amo o Papa na visita, né? E boa, estou todo lá, um dia. Lá ia a Hala Kruma, que jovem Sira, com a população, que Hala, que lá dia. Boa, estou todo lá, um dia. E ali a fuma ira Niatete, Horseik, Niatete. Colia a língua espanhola, uau, minha tete. Eu nunca ressoro, boa vida, dia que te teve, não é? Recepção, não é? Foi bau, ala bau, dia que te teve. E minha tete bau. A tu tamo, não é? Elevador, ba avião, não é? Minha tete. Em espanhol. Cuida bem. Deste povo, deste pueblo maravilhoso. Tau mata en dia que va povo dia que irané. Tau mata en dia que va feric, que tuas no jovens ir. Nema guia mensagem ecos. Congratula povo Timor-Leste no Liu-Liu, juventude Timor-Leste. E da Rotorona, Papa, nem mensagem. Mensagem fura que tu deves, por ser que se siri e me te acompanha. Discussão com o Papa, não é fura que tu deves. Papa Iené Rassik, primeiro dia, nia teme com artes marciais, artes marciais, losbe, artes marciais, não é arte, losbe e tatu, queria falar violência, queria falar rios malo. Capaz de podermos sortear que assistimos Papa Refere Tainané e Presidente da República aprecia de podermos e até se tolo depois de missa do dia população lá, juventude lá, lá o calma, lá o domínio, capaz de podermos. Não é bem? Congratulação, boa de podermos. Foti de Nerai Nenaram, foti de Nepovo Nenaram. Papa, mas contente te deves. Papas de Ancatec, lá, lá perna haré, carinho nebe, povo, jovem sira, a tudo bania. Só é Timor. Nedune, e te continua a cultura irene. Cultura, fé, mas tem que sair, e de ne cultura, cultura, fraternidade humana, a domi malo. Se festalo, no sefi governo mos promete se tal prática mensagem Santo Padre Basarani Católica de Timor-Leste, anesan cria emprego, investe e setor educação no seluctan. Líder na Inrua mos, ato agradecimento ba entidade soto, nebe contribui ba visita sua santidade Papa Francisco, o se faz preparação no Lorontolo Santo Padre de Timor-Leste. Agustín da Costa, Romalo Neves, Ziemen.